Você não sabe mais o que fazer para usufruir dos frutos da jabuticabeira, que essa jabuticaba maravilhosa, veja só para você, olha. Beleza. Tá começando a dar frutos aqui, mas vai sair muito mais. Hoje eu vou te ensinar nesse vídeo um super adubo para você turbinar o crescimento das folhas e também ajudar com que a sua planta produza muitos frutos. Se você quer aprender isso e gosta aqui do nosso canal, já deixa o seu like, compartilha, se inscreve e ativa as notificações, porque a gente está sempre trazendo essas curiosidades, tá bom, pessoal? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal N Plantas. Olha que beleza a minha jabuticaba. Mostrei para vocês como tá dando fruto já. O pé é esse, apesar dos passarinhos ter livre acesso aqui. O meu pé de jabuticaba, ele é muito bom, pessoal. Um pé de jabuticaba que dá uma jabuticaba muito boa, muito doce. E dá bastante fruto e durante várias épocas do ano. Isso é fantástico, pessoal. Inclusive, a gente que costuma estar sempre chupando a jabuticaba aqui perto do pé, a gente joga sementes e cai, os passarinhos também deixam cair as sementes aqui, ó. Vai nascendo ao redor. Olha como está boa essa terra. Vai nascendo os pezinhos. Olha que beleza. As mudinhas, ó. Tá vendo? Não foi eu que plantei isso. Foi saindo à medida que foi caindo as sementes aqui, pessoal. Como você pode ver, são mudinhas de jabuticaba bastante resistente, ó. Muito saudável, cheia de flores desse tamanho, mas já está muito saudável. Tudo isso foi feito, pessoal, porque essa terra está maravilhosamente adubada. Olha que terra boa. Olha. E hoje, nesse vídeo, eu quero mostrar para vocês como que eu faço para ter uma super adubação na minha jabuticabeira. Sei que tem muita gente aí que sofre com um pé de jabuticaba, que não produz, que não desenvolve. Mas hoje eu vou mostrar uma receita muito boa para vocês. Com certeza vocês vão ter muito sucesso, tá bom? Pessoal, eu vou explicar de uma maneira bem simples para vocês, porque com certeza isso vai ser custo zero, tá? Olha, o que você vai precisar é de um recipiente de 5 litros. No caso, eu vou usar essa panela aqui, certo? E nesse recipiente de 5 litros, você vai adicionar um adubo fortíssimo, um adubo muito bom. Qual adubo é esse? É esterco. A gente vai utilizar esterco. Então, eu tenho aqui um saco de esterco. E em 5 litros, eu costumo colocar, olha, uma. Duas, três colheres, pessoal, dessa aqui, pessoal, encontra facilmente aí. Três colheres são suficiente de adubo de gado. Esse adubo é de gado já curtido, tá, pessoal? Se você tiver adubo de galinha, você pode colocar apenas uma colher dessa, que vai ser suficiente. Certo? Aqui em 3 eu acredito que tem umas 700 gramas. Então é bem bacana esse adubo, porque ele é muito rico em micro e macronutrientes para sua planta, que ela vai adorar esse adubo líquido. Só que você não vai pegar e já jogar aqui esse adubo direto na sua planta, não. Você vai homogeneizar ele e deixar ele durante 4 dias curtindo. Um recipiente aberto, tá, pessoal? Se você puder colocar num cantinho, porque ele pode ser que ele cheire um pouquinho mal quando tiver no segundo, terceiro dia aí, tá bom? Mas você vai deixar ele fazendo a fermentação aqui durante 4 dias. E com 4 dias, pessoal, a gente vai coar ele, que é o processo que eu vou fazer agora nesse que eu já fiz aqui, ó. Bem, é assim que ele vai ficar, bem homogêneo. Então agora a gente vai fazer o quê? Nós vamos coar ele, certo? Para o recipiente onde a gente vai fazer a aplicação. Eu fiz um improviso aqui, que a gente usa qualquer coisa para coar.
prontinho, pessoal. Já coado, você vai ver, vai restar alguma coisa aqui ainda que não foi dissolvido na água. Isso aqui também é adubo, tá, pessoal? Esse resto vai ficar, é adubo também, tá bom? É a sobra do que coou. E aqui a gente vai fazer a aplicação, pessoal. Essa aplicação agora é muito simples. Como vocês podem ver, aqui está minha jabuticabeira. Eu venho aqui na beira dela. Como o adubo é líquido, ele tem uma penetração excelente, pessoal, na terra. Agora eu venho aplicando ele na beira. Essa adubação eu faço enquanto tempo? Faz pelo menos uma vez por mês. Faz uma vez por mês e depois me fala como que vai ficar a sua jabuticabeira. Eu tenho certeza que vocês vão amar o resultado. Se vocês gostaram do vídeo, não saia desse vídeo sem deixar o seu like, sem se inscrever no canal e ativar as notificações, porque isso ajuda muito a gente, tá bom? Vou ficando por aqui. Se você gostou, compartilha com o máximo de pessoas esse vídeo para a gente saber como plantar jabuticaba, tá bom? Um beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!